A arma usada no crime foi encontrada minutos depois de tudo acontecer. A história começa com a denúncia de uma adolescente de 12 anos que afirma ter sido vítima de um abuso sexual. O suspeito do crime seria o namorado da mãe, com quem ela vive há dois meses. A raiva tomou conta dessa mulher e ela decidiu armar uma emboscada contra o namorado de 30 anos. Contratou dois homens, dois jovens, de 19 e 21 anos, e pagaria 10 mil reais pelo serviço. Na noite desta segunda-feira, o falso anúncio de assalto foi anunciado na casa da família. Um dos suspeitos, armado, foi até o quintal, no fundo da casa, e atirou diversas vezes contra a vítima. Lá na frente, o comparsa segurava a mulher e os três filhos. Mas tudo não passava de uma encenação, de acordo com a polícia militar, porque ela já sabia de tudo. Cinco minutos depois, os policiais do 30º Batalhão prenderam o executor dos tiros, de 19 anos, com a arma e a moto usadas, no homicídio. Ele já estava na Vila Pedroso. Segundo a apuração da polícia, com a prisão do primeiro suspeito, eles conseguiram informações do comparsa. Ao ver que o crime já havia sido descoberto, ele tentou um álibi. Se passou por vítima de um roubo de moto tentou registrar a ocorrência, mas a falsa denúncia foi descoberta, assim como outro crime, maior ainda. Com a prisão da dupla, foi mais fácil chegar até a mandante do homicídio. Os três foram levados para a central de flagrantes. De acordo com a polícia, os dois suspeitos já tinham passagens por receptação, tráfico de drogas e aliciar menores.